sertanejo, gente forte, no teatro a grande luz. Vive o drama da paixão de Cristo nosso Jesus. Vive ato que de fato representa a dor na cruz. Vive beijo traiçoeiro que foi dado em Jesus. As casas José Araújo mostram para quem não viu os atutos nordestinos no Calvário do Brasil.